Fala galera, começando mais um Madro Gamers! E hoje, cara, eu fiquei bem contente que o correio largou aqui em casa essa encomenda do Japão! Adoro quando chega coisa do Japão, cara. E aqui, gente, tem coisas raras, hein? Aqui tem uns itens que realmente são raros, tá? Aqui tem uns itens chocríveis que a gente vai abrir junto. Tudo que eu comprei aqui tá num estado maravilhoso. Vocês vão ver, cara. Vocês não vão acreditar no estado das coisas que eu peguei aqui. Vamos lá? Vai começar o vídeo, vamos nessa! Gente, eu achei isso aqui muito gozado, que ele veio aqui nessa sacolinha, cara. Né? Nunca, sempre vem em caixa, né? Isso aqui eu comprei em leilão, lá do Japão. Aqui vocês não estão vendo aqui nada do meu endereço e tal, porque eu tirei o papel daqui, né, que você abre aqui do lado e puxa. Bom, vamos lá, vamos abrir esse troço, vocês vão ver aqui, ó, tá lacrado. Não sei nem como é que abre. Ah, tem esse fiozinho aqui? Não, não é. Como é que abre isso aqui? É, só puxar assim, ó. Legal. Pronto aí. Tiranana. Olha, veio tudo separado. Olha. Que doido! Ficou tudo separado em outros envelopes para não pegar sujeira, poeira. Que bacana! Primeira vez que isso vem assim, cara. Que louco! Vamos lá, vamos testar. Olha aí, galera, vamos ver. Deixa eu melhorar a câmera aqui. Pronto, bem melhor, né? Se assim vocês enxergam mais. Bom, o que que eu vou pegar primeiro? Vou pegar primeiro esse aqui, que parece ser o menor. Até melhor assim, que você paga menos frete, né? Fica mais em conta. Mas aqui já tô vendo que tem um negócio dentro com... Se dane. Tchananã, um cartucho de Mark III. Tá aqui, a câmera tá aqui, mané. Olha, gente, o cartucho de Mark III. Sega Mark III é algo raro, hein, cara? Que não se vê todo dia. Ainda mais nesse estado, gente. Sega Mark III é o videogame que veio antes do Master System no Japão, né? Teve o SG-1000, blá blá blá, Mark II lá e tal. Aí teve o Mark III, que depois se transformou em Master System, né? E era comercializado os dois tipos de jogos. O jogo de Master e o jogo de Sega Mark III, ó. Tá escrito aqui, ó, Mark III Master System, né? Mas o Mark III veio primeiro. Bacana que o Master System no Japão, ele tem FM, cara. Olha, gente, ele parece um cartucho de Atari. Olha que legal. Maneiríssimo, cara. Eu tô louco pra comprar o FM do Mark III. Olha a traseira, gente. Olha o estado, gente. Isso aqui, sei lá que de ano é isso aqui, cara. Deve ser de 80 eval, né? 86, sei lá, 87, eu nem sei a data. Ó, primeiro game, gente, isso aqui é um jogo que não se encontra fácil no Brasil, e quando encontra, encontra caro. É o Alex Kidd in the Miracle World. Fala em Japão, gente. Nosso amigo Arnaldo, tá o telefone aí embaixo, na descrição, vocês podem falar com ele. Ele tá cheio de Famicom pra vender, R$250 no Famicom. Beleza? Tá cheio, tá com um lote lá. E tá com mais outras coisas lá. Tem rifa, muito legal. Arnaldão, que também me vende coisas aqui. Deixa eu ver aqui o cheirinho, deixa eu ver o cheirinho. Cheirinho de japonês, mano. Só que abre pelo outro lado, passando o maior trabalho. Cara, vou rasgar isso aqui. Ele é um papel meio plastificado, isso aqui, né? Olha, esse aqui é um dos itens que eu acho que tá maneiríssimo. Olha, gente, é um F-Zero. Olha, isso aqui amassou. De Super Famicom. Vamos ver o estado do garoto? Caixa tá um pouco amassada,
Como vocês podem ver aí, ó, a caixa tá um pouco amassada. O manual tá inteiríssimo. O manual tá inteiríssimo. Olha aí, gente. Ó, produto oficial. Super Famicom, pra quem não sabe, é o Famicom, é o Super Nintendo, né? No Japão. Olha, gente, aqui o berço oficial dele. Olha, vem até o papelzinho aqui de alguma coisa que não parece. Isso não deve ser do cartucho, não. Mas olha aí, ó. F-Zero. Muito legal. Um completinho assim, o pessoal aqui no Brasil cobra uma grana, hein? Cobra uma grana. Depois eu vou dar uma desamassada nessa caixa. Olha, gente. Mais um item sensacional para coleção. Vamos deixar ele aqui. O que será, gente? O que tem mais por aqui? Eu sei, né? É só para dar um suspense para vocês. Sagawa! Olha aí, gente. Olha. Mais um cartucho de Mark III, Sega Mark III. Esse, gente, é o Fantasy Zone 2. É aquele Fantasy Zone igual do arcade. Eu adoro esse jogo, joguei muito na infância ele. Cara, muito bacana. Esse aqui tem manual, não? Esse tem manual, ó. Ó. Gold Cartridge. Cara, adoro esse jogo. Olha, ó, gente. Poxa, o label tá muito bonito. Cara, o japonês cuida bem das coisas, né, cara? Olha o estado, cara. Olha o label. Muito bacana. Tem mais alguma coisa lá dentro? Não. Tem mais nada. Gente, muito bacana. Mais um item pra coleção de Mark III. Que é uma coisa que eu estou colecionando também. E o último de hoje, gente. Esse aqui é o último item de hoje. Vamos pegar aqui esse troço, cara. Esse aqui é um dos mais esperados. Tchananana. Gente, isso aqui é um Virtua Racing completíssimo do Mega Drive. Olha, gente, o estado... Parece que nunca foi aberto. Olha, cara. Muito bacana. Muito legal. É... Pô, esse plástico é bacana, hein, cara? É o tamanho certinho do bagulho com a colinha. Gostei desse plástico aqui. Gente, olha o estado disso. Olha o estado do Virtua Racing. Gente, olha isso. Manual, papelzinho, aquele cartão resposta da SEGA. Tudo com cereal batendo, que pra mim tô cagando e andando. Olha a caixa, oficial. Olha, gente, o estado do cartucho. Opa. Gente, olha o estado do cartucho. Isso aqui foi um achado. É difícil encontrar nesse estado. Olha aí, galera. Que lindo. Ó, perfeito o manual. Esse aqui tá puro. Gente, vou vender meu Virtua Racing, tá? Quem quiser. Tô vendendo por 150 pila. É só me procurar lá no Facebook, me chama lá. Ó, veio aqui um papel falando de outros jogos da SEGA. Ó, oh, Berry Knuckle 3, Aladdin, Shining Force 2, Puyu Puyu, esse eu tenho, Flashback e tal, ó, um monte de jogo aqui. Vou mostrar pra vocês como tá meu Virtua Racing, é nacional. Ele não tem caixa, tô vendendo também, gente. Se vocês quiserem, R$150, tá? Mais frete. Pô, isso aqui só não prende direito, né? Vou botar por trás aqui. Vai botar por trás, garoto.
Olha aí, ó. Cara, muito maneiro. Esse aqui é o item mais esperado. Porque eu tinha visto o estado, eu fiquei de cara com o estado do jogo. Eu vou ali pegar o meu Virtua Race pra mostrar pra vocês. Olha, gente, o meu é luz, ele tá com uma caixa de locadora. Esculhambada, vai de brinde. Olha, mas o cartucho tá até em bom estado, vou dar uma limpadinha nele. Ó, uma nacional funcionando em perfeito estado. Olha aí, até que troço. Quer um desses? Tá aí, tá à venda. 150 pau mais frete. E é seu. Beleza, Creuza? Gente, obrigado que ficou até agora aí. Cara, adorei os itens do Japão, principalmente os jogos de Mark III e o Virtua Racing. Cara, muito bacana. Também foi legal ter pego o F-Zero, que é um item assim, maneiríssimo, né? Eu vou ficando por aqui. Beijo no gordo, galera, e tem Retro SC esse final de semana, eu vou estar lá, tá? Ali entre as 10 e 2 e meia da tarde, eu vou estar ali da Retro SC. Beleza, galera? Câmbio!